Fala, gente linda, tudo bom, amores? Por aqui tá tudo ótimo. Gente, agora estamos indo na casa da minha cunhada e a gente tá indo lá agora. Ela é muito gostosa, assim, sabe? É tipo uma chácara, fazenda, sei lá como que é a casa dela. Agora são 3 horas da tarde, a gente nem almoçou ainda, mas estamos indo, né? Ó, o maridão ali dirigindo, o maninho lá atrás, Vitor. Eu fiz uma make basiquinha, ó, uma basezinha da cor da pele, contorninho, passei uma sombrinha rosinha, não sei se vai dar pra ver muito, batonzinho também da cor da pele, gente, gostei, ficou muito naturalzinho. Coloquei esse vestido de lã, não dá tempo de mostrar pra vocês porque eu saí correndo de casa, mas quando chegar na minha cunhada, se lá tiver internet, daí eu gravo pra vocês, tá bom? Não vou fazer vlog porque eu tô sem internet, a não ser que estiver lá, como eu falei pra vocês. Então vou fazer um vidinho aqui pro canal, tá bom? Daí vocês me acompanham lá depois, ver um pouquinho do meu dia a dia, do meu domingo. E é isso, gente, vamos que vamos. What's it, Brian? Yes. Olha que lindo, gente, aqui. Ai, muito gostoso, olha as casinhas. Ai, uma delícia vir aqui passar o dia. Gente, chegamos! Uhul! Cadê? Pera aí. Chegamos! 2 horas depois. Gente, estamos na casa da minha cunhada. Olha que delícia aqui. A minha sogra lá atrás. Minhas cunhadas lá no fundo também. Olha. Os dois doidão ali. Agora eu vou mostrar, vamos lá dentro que a Evelyn foi passar uma maquiagem pra aparecer aqui. Vamos seguir ela. Vamos lá. Oi, gente. Dá oi, fala oi. Marcelo, acho que ela consegue matar lá, Marcelo. Minha cunhada ali fazendo crochê. Cadê a Evelyn? Está ali passando maquiagem. Tudo bom? Daqui a pouco nós volta. Essa aqui é a Evelyn. Pra quem não conhece, a Bruna mandou eu filmar. Essa é a Ana, que saiu correndo. Cadê? Eu fui dentro do guarda-roupa aqui. Essa é a Ana, minha sobrinha. Olha aqui. Quer que seja? Olha aqui. Meu Deus do céu. Aí tem aranha, tá? Muita areia, você acha? Eu subi lá pra conseguir subir no telhado. Vocês não tem que fazer. Minha sobrinha fala oi. Oi. As pessoas não tem que fazer ficar contando moeda, ó. Tá vendo? Fala oi, Ana. Não. Ó, Esse daqui já tão cansado de te ver, né, amor? Aqui tem, aqui É. tem 40 reais. Não, viu? Falei? A minha cunhada ali. Oi, Cu. Passando um cafezinho pra nós. Ana Tereza. Oi, Tudo bom? tudo bem? Fala oi pra galerinha. Ela é Ai, minha mãe, gente. pra quem não conhece ela. Sim, essa aqui é a minha sogra. Não, mas acho que eu já falei já pra eles dela. Essa aqui é Ai, minha sobrinha. já falei também. Essa é minha sobrinha. Aquela é meu cu. Nhado. Estamos esperando o cafezito. Dê beijinho, mamãe. Manda beijo. Tô gravando. Aí aqui você pode Meu colocar Deus do céu, olha que venha linda, gente. colocar aqui.
Olha que venha linda. No coração. Fazendo o que você tá fazendo, mãe? Chimarrão. Chimarrãozinho, ó. Nossa, bem quente. Chimarrãozinho no frio. Fogãozinho de lenha. Pra esquentar. Cara, uma coisa que eu não gosto de fazer é stories. Joia. Vídeo assim eu faço. Já tomamos café, algumas pessoas já foram embora. E agora, ó, sobrou pãozinho que a sogra fez aqui ainda. Agora a gente vai arrumar a bagunça aqui da mesa. A minha sobrinha ali. Vamos ver o que tem aqui fora. Fala, minha menina. O Gideon ali cortando lenha, porque eles dizem eles que vão fazer o quê? Fazer a lareira? A lareira. A Ana aqui. Ai, o Gideon é muito gostoso. Olha lá, a lareira ali. A gente tá um frio aqui, não sei se aí tá um frio, mas aqui tá muito frio. Nossa, aqui é muito frio, meu Deus do céu. Apesar que lá na Fazenda Rio Grande também tava bem frio, né? Mas aqui tá bem mais porque aqui é... porque aqui é mato. Ai, que gostoso, gente. Tem moça. Gente, já acendemos a lareira, olha. Todo mundo aqui. Vou mostrar um pouquinho pra vocês a casa da minha cunhada aqui. Ó, Do meu canal. vamos lá. Aqui é a cozinha. Eu entrei por ali aquela hora que eu tava mostrando pra vocês que eu vim lá de fora, lá e tudo. Então aqui é a cozinha. Daí, entrando pra cá é um quartinho, que não dá agora, que tem gente dormindo ali. Aqui é a lavanderia, tá meio escuro aqui. Ali é a porta que vai lá pra fora, lá pra área lá que tem uma varanda, sei lá como que é. Aqui é o banheiro, deixa eu ver. Ai, não sei onde que é a luz aqui, gente. Não vai dar pra ver, não. E aqui é a sala onde a gente tava agora. O povo tudo aqui. Aqui é o quarto da minha cunhada. Ali o povo tudo rindo. Meu Deus, não dá pra ver nada. Aqui é o quarto da Ana. Ah, tá sem luz. O quarto da Evelyn. E aqui é a varanda. Ai, não sei, eu acho que é tipo varanda que fala, né? Ai, que bem gostoso. Tá sem luz também. Gente, estamos indo embora. Todo mundo. Ai, que ruim. Pois é. Ah, agora não vai dar pra ver nada, que tá escuro. Eu nem liguei. Deixa eu ver se dá pra ligar a lanterna. Deu. Não adianta nada. Ó a cor. Deixa eu desligar a flecha. É, porque todo mundo pediu pra... Beijo, Cunha. Amém. Sogro indo embora ali também. Ô, Bruno, dá um óculos. Gente, então esse foi o nosso dia hoje. Domingão na casa da Cunha. Não gravei muito, mas um pouquinho que eu gravei deu pra vocês verem um pouco o que a gente fez. Agora nós estamos indo embora, acabados. Estávamos agora todo mundo reunido lá na sala, conversando, assistindo um filminho. Enfim, foi isso, gente. Então, espero que vocês tenham gostado de ter passado um pouco do nosso dia aqui, né, com a gente. Então, não esquece de deixar seu like, se inscreve no canal pra estar sempre ligadinho com tudo que tá acontecendo aqui. Vão lá, me segue no Instagram também, que lá eu tô sempre postando spoilers das coisas que a gente compra, do que eu faço em casa. Tudo novinho. E pra vocês ficarem pertinho de mim também, né? Então é isso, meus amores. Um beijo, ficam com Deus. Tchau! That's it, Brian?